Em Fortaleza, Ceará, capital dessa terrinha tão querida aqui. Na verdade, a minha história é um pouquinho louca, né, de, de vivência. Na verdade, é, eu nasci em Fortaleza, mas meus pais eram separados, né? Então, minha mãe era juíza substituta, vivia no interior, Sobral, Juazeiro, Limoeiro, via rodando. O juiz substituto naquela época, ele não tinha um local fixo, então ele rodava bastante todos os interiores do estado. E a minha mãe não tinha tempo, realmente, por conta do trabalho, de poder cuidar tanto de mim eu ficava muito com os meus meus tios minhas tias aqui em Fortaleza ficava num bairro chamado Montese né um bairro mais antigo era onde minha, minha tia tinha casa e aí, com três anos um pouquinho dois anos e meio três anos eu tive que ir para São Paulo que era onde meu pai morava e lá eu fui, fui, fui criado e cuidado durante esse período de três até cinco anos e meio seis anos pelo, pelo meu pai e pela minha madrasta. E aí, uns cinco anos e meio para seis anos, eu voltei para Fortaleza, que foi quando eu voltei para estudar em escola, para estudar em colégio mesmo, tanto que eu entrei um pouquinho mais tarde, né? Eu pulei o Jardim 1, um, Jardim 2, entrei direto na alfabetização. O Meu primeiro colégio aqui foi o Santa Cecília, um colégio de freiras, bem católico, na verdade. E aí, minha mãe me colocou por lá, assim que eu voltei, estudava praticamente no regime de internato, porque minha mãe ainda era juiz substituto, não tinha possibilidade de cuidar de mim aqui 100%, né? E minhas tias já eram mais idosas também, tinham seus próprios filhos, era mais complicado. Então, passava praticamente manhã e tarde no colégio. E aí, estudei no Santo Cecília até, acho que da, da alfabetização até a segunda série. Foi quando eu fiz uma prova para o Cristos, minha mãe meio que pediu para fazer, o Colégio de Cristo, bem conceituado aqui também, também bem católico. E eu fiz a prova, passei, não queria ir, <laughs> mas minha mãe insistiu bastante, acabei indo. E eu deixei grandes amigos, tanto no Santo Cecília, que são meus amigos até hoje, quanto no Cristo, né? A grande gama de amigos que eu tenho até hoje decorre do Cristo. Cristo da Barão de Estudas, né? O primeiro Cristo a ser inventado aqui, existe até hoje, hoje virou, inclusive, uma. É metade colégio, metade universidade. Mas ali eu tenho recordações excelentes, momentos muito marcantes na minha vida e trago até hoje meus amigos de infância. Desde 98, que foi quando eu entrei lá, até hoje são meus amigos, momentos únicos, gosto bastante dali. Cheguei a ser da seleção de futebol, tanto de futebol de campo quanto de futebol de sala no Cristos. Lá no Cristos eles tinham uma semana esportiva, existe até hoje, chamada SEC, Semana Esportiva Cultural. E aí no ano que eu entrei na terceira série, 98, tinha uns nove anos, oito anos, não lembro de cabeça, 10 anos, sei lá. A gente ganhou a SEC, né? E aí eu. Os, os olheiros lá do, do, da seleção me levaram para a seleção. Eu joguei na seleção cinco anos na seleção. E no recreio, jogava bola lá, com a farda, a farda do Cristo era branca, voltava todo sujo. Parecia que eu tinha rolado, sei lá, o recreio todinho na terra, na lama, mas adorava aquilo. Não tinha nada melhor do que você ter, do que você voltar todo sujo de lama pro, pra aula, né? O terceiro ano já era no. Era no Cristo também, mas foi num... Num prédio que era bem próximo, que era o da Valente. Lá é só terceiro ano, e aí no terceiro ano eu não, sabia, não tinha a menor ideia do que, é que eu queria fazer, sabia? De, de faculdade. Então eu fazia específicas de direito, específicas de engenharia, específicas de administração, fazia tudo que você possa imaginar. E lá tinha uma turma especial chamada UVC Unidade Vanguarda Cristos. E eu me dividia. Era a turma para o ITM, eu queria naquela época fazer o ITM, eu me dividia nas específicas do ITM, fazia essa turma à tarde, e de manhã eu fazia as específicas do direito. Então eu estudava aí uma média de 16 horas por dia, dormia um pouquinho e voltava a estudar, era aula e estudo o tempo todo. Pode parecer até que eu estou me achando, mas até o segundo ano eu ia para as aulas, fazia o básico, passava ali muito bem. Quando eu cheguei no terceiro ano comecei a estudar tanto, mas estudar tanto, que eu não queria mais assistir às aulas normais. Eu lembro que eu fui uma vez para o Cristo para aula, de uma aula de matemática, e eu estudava feito um condenado para o, o ITM, né? E aí o professor, a coordenadora me levou para aula, eu ficava estudando na biblioteca. Ela não deixava, me, me obrigou a ir para aula. Mas coordenadora, eu já sei o conteúdo que o professor vai dar. Não, você tem que ir, você tem que ir. E eu discutindo com o professor também, já sei, já sei. Ele assim, Roberto, eu vou colocar um problema no quadro. Se você resolver esse problema, você está liberado de toda e qualquer aula minha. E o cara colocou o problema no quadro e resolveu o problema em dois minutos e meio. Ele não acreditou. Aí ele virou para mim: Não, parabéns, está liberado, não precisa mais pisar na, na minha sala, não. E vai embora antes que você contagie os outros. <laughs> eu sempre fui muito autodidata. Então eu, estou, eu, eu parava, eu, eu tenho um raciocínio muito rápido. Eu lia muito rápido, assimilava muito rápido. E o que sempre focou para mim era fazer questão. Eu fazia questão, pegava ali os livros de questões abertos, ia fazendo, ia fazendo, ia fazendo, fazia, sei lá, a uma média na época do terceiro ano, umas mil, mil questões por dia, se duvidar. E eu realmente focava bastante. Estava uma média de umas 16, 18 horas. Era bem pesado. Mas eu adorava aquilo. Saí do colégio adorando matemática, adorando física, adorando cálculo. Eu amava cálculo. E eu tinha uma facilidade muito grande de fazer os cálculos de cabeça. Até hoje eu não consigo fazer essa proeza aí. Tanto meu pai quanto minha mãe, eles são do direito, né? Meu pai era, era um advogado muito bom, muito conhecido, chegou a ser procurador do, da companhia de águas aqui do Estado, que era a KGS, E minha mãe era juíza, né? Então os dois sempre vivenciaram muito o direito, tava sempre muito próximo deles. E, querendo ou não, você sendo criado por dois estudiosos do direito, você começava a viver o direito também. Mas eu não queria direito. Eu fazia, eu fiz, eu fiz vestibular para dizer que eu era, era capaz de passar, que eu conseguiria passar. Mas eu passei na Unicamp, na época do vestibular, eu passei na Unicamp de Engenharia e Elétrica, em terceiro lugar. E a minha ideia era realmente ir para Campinas, fazer o, o curso por lá, era, era o sonho. E aí, minha mãe vetou, né? Eu sou filho único. <laughs> minha mãe chegou para mim: não, você é muito novo pra você ir morar só. Morar fora fora de casa, sem apoio, sem suporte. Você é muito novo. E me vetou. E aí, como meus pais eram separados, qual é a, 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 qual, o que, que o, o filho de pais separados vai fazer? Pô, minha mãe vetou, vou atrás do meu pai. Meu pai morava em São Paulo, pai tal, tá, quero ir pra Unicamp. Meu filho, venha. Banco você aqui, sustento você, tá tudo certo. Então, na minha cabeça, pronto, vou para Unicamp, vou aceitar o vestibular, tá tudo certo. No dia seguinte, o pai me liga: Ó, oh, filho, falei aqui com sua mãe, é melhor não. <laughs> tá barrado, tá barrada essa ideia. E aí acabei não indo, como tinha passado no direito aqui, acabei é, ficando no direito e hoje não me arrependo de nada. Realmente eu acho que eu era muito novo para poder vivenciar essas aventuras fora de casa, sozinho, sem suporte, sem apoio. Querendo ou não, a família base, né? A partir daí que tudo decorre. Eu passei em Direito praticamente em todas as faculdades aqui do de Fortaleza, do, aqui do Ceará. Mas eu optei por fazer primeiro, quando eu, quando eu saí, eu optei por fazer o primeiro semestre na Cristos, queria ver a continuação, a Cristos tem uma faculdade também de Direito, eu queria ver a continuação do colégio. Só que quando eu cheguei na Cristos, eu senti muito a ideia de colégio. Eu, era, era uma universidade, mas eu ainda me sentia preso no colégio. E aí, como eu tinha passado na Unifor também, eu transferi meu curso para a Unifor, Universidade de Fortaleza. Fiz lá tanto a graduação, quanto a pós, quanto o mestrado, quanto o doutorado. De lá não saí nunca mais, né? E hoje, inclusive, dou aula lá até hoje. É, a Unifor é a, a principal, hoje em dia, eu posso dizer que é a principal faculdade, é, em termos de alunos, né, de, de conquistas, de mestrado, de pós-doutorado, de doutorado, aqui do Ceará. É uma faculdade bem repleta. Como meus pais, um dos meus pais morava fora e a minha mãe mo morava em Fortaleza, mas sempre o trabalho consumiu muito tempo livre dela, vamos chamar assim. Então, por exemplo, não tinha almoço em casa, a gente não tinha empregada, não, não adiantava eu ir para casa. E no primeiro ano, a partir do primeiro ano do Cristo, eles dividiam em duas turmas, né? A turma especial que eles chamavam STD, Saúde, Tecnologia e Direito e a outra que era a CNH Ciências Naturais e Humanas se não me falou a memória e a STD tinha aula manhã e tarde então eu tinha minha turma ali né, meus amigos me seguiam desde a infância eu segui eles desde a infância e a gente passava o dia no colégio saía para almoçar aquela coisa toda e eu não tinha um suporte familiar muito grande não por culpa do, dos meus pais um morava fora não tinha como me dar, me dar suporte e minha mãe trabalhava realmente. Minha mãe é um exemplo de trabalho, trabalhou demais com bastante afim, então não tinha essa, esse suporte. E aí o que é que eu tinha? Eu tinha realmente. Minha família eram meus amigos, né? E eu comecei a conviver com os pais deles, ia almoçar na casa deles. E os pais deles começaram a me tratar como filhos. E eu comecei a tratar eles como uma extensão da minha família, o que eles são até hoje. Tanto os meus amigos quanto a família deles, para mim, é o que me marcou aí do colégio são os grandes eventos que o colégio me trouxe trouxe muita conquista de esportista adorava jogar bola jogava tênis jogava vôlei jogava um pouco de tudo adorava esporte naquela época mas o que me deixou o que o colégio me trouxe que foi melhor que me marcou mais foram as pessoas <S unhado> Eu não gostava de tributário. Eu fiz tributário na minha época a Unifor tinha duas disciplinas de tributário, tinha três na verdade, duas obrigatórias, uma optativa. Tributário 1, um, tributário dois, ambas obrigatórias. Processo tributário era optativo. E eu fiz as duas, eu odiei. Eu olhava assim, meu Deus do céu, que disciplina horrível, o que é está que acontecendo aqui? Não sei nada disso aqui. Eu passava, lógico, estudava, mas odiava. E eu achei muito estranho. Pô, será que eu não gosto ou o que é? Todo mundo falava que tributário era horrível. Será que é implicância? E eu procurei um estágio em tributário para ver se era implicância minha ou se eu gostava. E eu já tinha um estágio na né? eu estagiava na, na Defensoria Pública. Então eu estagiava de manhã na, na Defensoria e procurei um estágio pela tarde. E curiosamente eu fui estagiar justamente no grupo Edson Queiroz. Passei no, teve uma, um processo seletivo, passei no estágio lá, fui estagiar em direito tributário, exclusivamente na área de direito de tributário lá. E cara, eu me encantei. Eu vi como na prática era diferente do que a gente vê na teoria, e eu vi como, às vezes, eu não aprendi na faculdade o jeito certo de aprender para você gostar. Eu aprendia muito a teoria sem qualquer ligação com o mundo concreto. Quando eu passei a ver aquilo ali na prática, eu me encantei pelo tributário vi que era realmente o ramo que eu queria seguir. É, quando eu me formei, eu, senti, eu, eu tive uma pressão muito grande dos meus pais para fazer concurso público. É, e e no, no direito, basicamente, acho que 90% dos alunos têm esse tipo de pressão. Ou é para você fazer um concurso público, ou então seu pai ou alguém da sua família tem um escritório muito grande e quer que você o suceda no escritório. Não era o caso. Meu pai até tinha um escritório muito grande em São Paulo, mas não era a ideia dele essa sucessão. E minha mãe era concursada. Então eu tive uma pressão muito grande para fazer concurso. E eu comecei a, a advogar no escritório um escritório muito grande hoje em dia acho que é o maior do Brasil Nelson Williams. E aí, na época, minha mãe me pressionava muito para estar para concurso. E na época que eu estei para a OAB, Giovanni, eu estudava muito. Na época que eu voltei para que eu fui estudar para fazer a prova do OAB, eu estudava um absurdo. Eu estudava muito mesmo. Então eu saí da prova do OAB para para fazer qualquer concurso. E o primeiro concurso que eu fiz foi um concurso para delegado do Maranhão. Eu passei, eram 90 vagas, eu passei em 90. Só que eu passei, não queria aquilo, não tinha vocação para ser delegado, né? É uma, é uma carreira linda, mas você precisa ter vocação. Eu não tinha essa vocação. E eu peguei a aprovação, mostrei para minha mãe, tinha passado na primeira, na segunda fase, terceira fase era o exame físico. Eu, não, mãe, eu não vou seguir a carreira. Não, não é uma área que me encanta, não é, uma, não é algo que eu quero. E antes de ser um profissional público frustrado, eu prefiro ser um profissional privado feliz. E aí eu abri mão, fui e voltei, foquei 100% na advocacia. E aí toda a base que eu tive para passar nos concursos, eu passei em quatro concursos na época. Toda a base que eu tive para passar nos concursos foi, foi da, da, dos estudos para o AB. Eu estava muito na época. <music> Cheguei, eu passei um bom tempo no, nesse escritório. Comecei como advogado tributarista, que com menos de um ano, me tornaram coordenador tributário. Eu gostava muito, né? realmente era uma área que me encantava. E aí surgiu a oportunidade de eu ir para Teresina, para ser diretor jurídico da filial de Teresina do escritório. E na época eu tinha passado no mestrado da, da Unifor, né? então tinha minhas raízes muito claras aqui em Fortaleza e não sabia se eu queria mudar. E para ser diretor jurídico lá teria que mudar, isso aí era, era algo forte demais. E eu lembro que eu falei: não, vamos fazer o seguinte, bora fazer uma experiência. Vou ter minhas férias aqui, a gente passa eu passo um mês lá, eu testo se eu quero e vocês testam se eu consigo satisfazer as necessidades que vocês querem. Eu me encantei, pensei que eu podia fazer aquilo, era o que eu gostava, eu sempre gostei muito de gestão de pessoas, de gestão de processos, tudo isso tudo que uma diretoria jurídica te iria te proporcionar. Mas eu também queria o um mestrado, né? eu sempre tive muito esse sonho de ser professor. E aí eu, não, eu vou focar na área acadêmica e voltei para cá e aí quando eu voltei eu vi que eu não tinha mais crescimento no escritório de Fortaleza, né? Então resolvi abrir o meu próprio escritório. E aí, quando eu tava saindo para abrir o meu escritório, um advogado muito famoso aqui, Roberto, eu queria que você abrisse aqui uma minha parte tributária. Falei: "Meu doutor, eu vou Abrir o meu próprio escritório. Não, você vem pra cá, você abre a parte tributária, você passa seis meses, treinando todo, todo mundo, treina a equipe, depois você vai, eu libero. E assim foi feito. Passei seis meses, abri, abri a área tributária do cara e fui, voltei pro meu escritório. E aí, já Giovanni, depois de um bom tempo, não vou tipo, saber te precisar muito bem quanto tempo foi, eu recebi um convite para assumir a procuradoria de transporte do Detran. E fiquei em dúvida, não sabia, eu rejeitei o convite três vezes, na verdade. A gente teve convite três vezes e o, o procurador-geral, Roberto, mas eu quero você, eu quero você, vem aqui conversar. Eu lembro quando eu fui conversar com ele, ele me, me apresentou o órgão e tal, e ele foi me, me apresentar para o superintendente. Quando ele foi me apresentar, ele disse: Olha, doutor Igor, esse aqui é o Roberto, é o nosso novo procurador de transportes, ele já começa segunda-feira. E eu não tinha mais que negar, né? E eu acabei ficando, passei dois anos na procuradoria, de, dois, dois anos na procuradoria de transportes. E depois mais quatro anos da Procuradoria Geral do Detran. E aí passei seis anos ao total de Detran. E depois o, meu, o superintendente, que hoje é muito amigo meu, ele assumiu o Metrofor e me chamou, me convidou para assumir a Procuradoria Jurídica do Metrofor. Eu fui junto com ele também. Foram, foram oito anos aí de serviço público muito intenso, muito vivido, né? E aí era algo que eu já tinha mais vocação. A advocacia pública propriamente dita. Não era um Curso de um concurso para delegado, que não era aquele viés que eu tinha. E aí eu acho que a gente fez muita coisa no serviço público, né? Eu, eu saio com cabeça 100% de dever cumprido. Na época que eu fui fazer o AB, na minha época já eram as já era esse modelo novo de prova, né? 80 questões, primeira e segunda fase. E aí eu começava a estudar tanto... e tinha os, os meus colegas que estavam comigo tinham dúvidas... Eu começava a dar aula para os caras... E aí teve um curso aqui de Fortaleza... Que viu aquela situação... Né, e me chamou para dar aula... Pra, pra dar uma, não era nem uma aula... Era uma mentoria... Uma espécie de mentoria... E eu dava aula aos sábados... Pra, com uma resolução de questões, basicamente... E os caras gostaram... Quando eu fui fazer a prova... Para 80 que eu fiz 73 na primeira fase. E a segunda fase eu passei com 10. Aí eles se encantaram. Poxa, esse cara aqui é bom. Ele vai. vai dar um nome para o curso. Me chamaram para dar aula. Eu dei aula nesse curso, acho seis anos da minha vida. E aí me encantei nunca mais larguei. Depois eu entrei em faculdade também. E em faculdade eu entrei, Giovanni, com esse intuito. É, eu, eu lembro muito bem das minhas aulas de tributário. Eu não me encantava. Os professores eram bons. Mas eu acho que faltava alguma coisa. Faltava você fazer uma ligação com o mundo real como é que você viu os tributos, qualquer área, né? E quando eu, entrei na, quando eu comecei a dar aula em faculdade, um amigo até me perguntou isso hoje. Cara, tu gosta de dar aula em faculdade? Eu, eu disse, Levi, eu acho que é uma função social da gente fazer a diferença para os alunos. É, de mostrar como é que é na prática. Não é só chegar despejar a teoria, olha, você disso aqui, o código penal disso aquilo ali, a CLT disso aqui. Não, é você mostrar como que isso aqui muda a vida de alguém. E aí eu me encantei pela faculdade também. Eu dou aula em faculdade há 10 anos, 9 anos, e não posso dar aula em concurso, dar aula em cursinho de OAB, no que for, mas eu sempre quero ter pelo menos uma disciplinazinha na faculdade. Todo semestre eu digo para minha esposa, faculdade não dá dinheiro, vou largar, só, só ocupa tempo, mas todo semestre eu repenso e continuo lá. No lá, tinha um curso em Fortaleza aqui, é, capitaneado por, por um amigo meu na época que era o agora eu passo, né? E o agora eu passo ele me chamou para dar umas aulas de complementares de direito tributário. Então comecei a dar aula no agora eu passo, dei aula no, no Master também, que era um, hoje é o Prime aqui de Fortaleza. E aí teve um evento do pessoal da Notório, o grupo Notório, a E aí era um congresso de Law on the Beach, né? E aí, eu conheci este que me pergunta as coisas, né? O Giovanni Moraes. E aí o Giovanni prestava no processo Foi meio que aquele casamento perfeito, né? O Giovanni prestava no processo de tributário para o curso e eu estava disponível. Tinha acabado, tinha saído do, do mercado online, não pensava em voltar. Não pensava em voltar para o mercado online de jeito nenhum. Porque é muito. A gente sabe que é, é um mercado que exige muito de você, né? A voz, é planejamento, tudo isso, principalmente segunda fase, que a gente sabe que é algo mais, mais intenso. Eu não pensava em voltar. Mas aí eu lembro quando, quando eu recebi o convite, que eu fui conhecer o Jus lá em Recife, que eu vi as pessoas que faziam parte do Jus, a composição do Jus, que eu vi tudo, eu me senti em casa. E aí foi um casamento perfeito, eu também não, não penso em sair. É o que eu penso na varrocha da minha vida aí. Rapaz, essa pergunta é a pergunta mais fácil do mundo. Fortaleza Esporte Clube. <laughs> Cara, eu gosto muito de, de fazer atividades físicas, né? Eu gosto de correr na Beira Mar, gosto de andar de bicicleta. Gosto de tem eu, minha mãe me ensinou também muito tempo atrás desde que eu era pequeno um viés social muito bacana, né? De, de você compartilhar o que você tem, né? E e volto e meio eu faço muito trabalho social também de das crianças a gente sempre se junta junto os amigos principalmente fazer algum evento beneficente em uma instituição que cuida de crianças, né? Então, isso é, é algo que acalma a alma. Sem contar também de estar com os meus amigos, sair para tomar uma cerveja, tomar um chope, jogar a conversa fora. Não tem nada melhor do que você estar cercado das pessoas que você gosta. Sou, sou casado, livre me a aí, né? Jogou um laço e pegou bem cheio aí. <laughs> a Lívia é um caso à parte na minha vida também, né? Foi uma à primeira vista aí. Rapaz, corda traz as melhores coisas para mim, né? Trouxe o Jus 21 e trouxe a Lívia. Só que a Lívia é uma história curiosa. Pouca gente sabe dessa história. A Mari tá ali morrendo de rir porque ela sabe. Mas pouca gente sabe dessa história. É... Eu conheci a Lívia... Uma festa numa, numa praia aqui perto do de Fortaleza, chamada Cumbuco. E teve essa festa, eu olhei para aquela menina no meio da no meio da festa e eu já, meu Deus do céu, que menina linda. Meu Deus, me, me encantei. E aí eu tinha duas amigas, né, é, conheciam ela. Cheguei para uma delas, Carize, me apresenta aquela menina. Ela, que menina. Aí ela, aquela menina de branco. Ela tá bom. E saiu. A falar com a menina. Pouco tempo depois, ela volta com outra menina. Tá aqui, Roberto. Aí eu olhei assim, opa, o que é isso, cara? Isso, quem é? Ela, a menina que você pediu pra eu te apresentar. Aí eu, não, era essa. Aí ela, ah, não. Aí, não. E aí eu conversei com a menina, mas saí. E fui pra frente do, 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 do palco. Quando eu fui pra frente do palco, a Lívia foi pra, pra frente do palco também, a gente começou a conversar, a trocar uma ideia. E aí eu lembro que eu virei pra ela e falei alguma coisa do tipo. Eu já tava indo embora da festa. Olha, não é dando em cima de você, não. Você é a menina mais linda dessa festa. Ela olhou pra mim assim com uma cara, eu dei um beijo no rosto dela e saí. E aí, virei pro meu melhor amigo, né? né meu melhor amigo, falei, cara. No dia seguinte, conheci a mulher da minha vida. Eu vou namorar com essa menina, eu vou casar com essa menina. Ele, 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 com toda a sabedoria dele, ele me perguntou, ela sabe? <laughs> e eu disse, não. E aí, cara, acho que no seis meses depois, seis, sete meses depois, a gente se reencontrou no Réveillon em Jericoacoara. E aí foi quando a gente começou a conversar, e aí realmente engatamos o romance aí que segue até hoje. Vai seguir para sempre, se Deus quiser. Cara, o... o melhor recado que eu posso dar, na verdade é que a vida ela vai sempre trazer todas as adversidades possíveis. Tudo que... Às vezes a gente vai passar por fases que tudo que possa dar errado, vai dar errado. Não tem pra onde correr. Mas a... A ideia central, o cerne central de qualquer perseverança que você possa ter, que você possa conquistar, qualquer conquista que você venha a ter, é não desistir. Tudo na vida é cíclico. Fases boas e fases ruins. Ninguém vive só de coisa boa. Ninguém vive só de coisa ruim. O mais importante é você achar o equilíbrio. Então, quando tudo estiver ruim, saiba que dias melhores vão vir. E o mais importante é você não desistir. A gente sempre tem a diversidade. Sempre tem a diversidade mesmo. Mas quando a gente existe, a gente abre mão das conquistas futuras. Um filme? A Procura da Felicidade. Uma comida? Pizza. Frango catupiry. Uma bebida? Cerveja. Um lugar? Porto, Portugal. Um local que você ainda quer conhecer? Londres. E um lugar que você já foi que é esqueceu? Jericoacoara. Um motivo para sair de casa todo dia e trabalhar? Dias melhores. Um motivo para voltar para casa todo dia? Família. Qual a série que você tá assistindo agora? Inglês, né? The Link or LOL. Uma série jurídica, só que jurídica americana, bem, bem bacana. Uma música que parece com você? Dias melhores do Jota Cocha. Um livro que você recomenda? Cinco Linguagens do Amor.